Em julho passado, neste 2007 ainda, um dos fatos que causou maior repercussão, não só em Ibitinga, mas em todo o Brasil e no mundo, inclusive, foi uma filmagem histórica feita através do Duílio Gale sobre a famosa sucuri gigante de Ibitinga, ali no Jacareguaçu, onde está a ponte da rodovia Ibitinga a Bariri. Essa é a cobra sucuri, deu o que falar, porque ele teve a felicidade de filmar uma sucuri com um animal de grande porte na barriga. E depois, quando os pescadores que lá estavam tentando impedir que ela saísse, ela acabou regurgitando essa capivara de uns 30, 40 quilos numa cena que nunca se viu no cinema nem na televisão. Foi uma filmagem muito feliz do Duílio Gale. E depois isso ganhou uma repercussão grande. A TV Cidade mostrou, depois a Record pediu e a Record veio e acabou fazendo amplas reportagens dessa sucuri. Todo o Brasil tomou conhecimento. A Globo, que bobeou, depois a colocou na internet também. E o caso sucuri continua até hoje em Ibitinga. Porque existia um fato ali anterior ao aparecimento dessa sucuri que deixava a grande pergunta. Um pescador, há 5 anos atrás, desapareceu exatamente naquele local. E a pergunta era essa: teria sido uma sucuri? Hoje eu recebo o jornal O Diário do Estado do Mato Grosso, trazido pelo meu amigo Osmar Preman. E vou mostrar para vocês este jornal. Vocês viram aí que é um assunto muito sério, um jornal sério também. É o Diário do Estado do Mato Grosso de cima, óbvio. E o título principal, sucuri de 10 metros engole dentista na beira do rio. Depois o histórico, aqui mostra a foto da sucuri, com essa parte grossa ao meio que seria o cidadão que ela engoliu. É um dentista chamado José Ronaldo, aqui do interior de São Paulo, que pescava com colegas lá no rio Araguaia. E eu conheço bem Araguaia, que pesquei várias vezes lá. E mata fechada, um deles acabou indo procurar um novo local para se pescar, longe dos companheiros, e não voltou mais. A procura aquela noite foi grande, não encontraram. No dia seguinte, com a polícia florestal, que está aqui, inclusive, está aqui na figura, cuidando da cobra, junto, acabaram localizando no local de mato amassado e descobriram restos de roupas, etc., e concluíram que ela teria engolido o dentista. Tinha um porte mais ou menos pequeno. Bom, há mais reportagens sobre isso aqui,
Mas isso aqui é o suficiente para mostrar. Esse jornal, aliás, eu agradeço ao meu amigo Preman, antigo gerente da Companhia de Força e Luz, que me trouxe o jornal de lá. E vem comprovar aquilo que se suspeita em Bitinga. O negócio é o seguinte: foi ou não foi a sucuri que o Duílio filmou, que um dia... Porque aquela sucuri, pelo que se vê, né, Roque, é maior que essa. Exatamente. Teria sido aquela sucuri que teria desaparecido com o pescador? Teria sido ela a autora do crime, isso em 2001, né? Dia 12 de fevereiro de 2001, se não me engano. São 5 anos, portanto, antes dessa filmagem aí. Agora, essa sucuri do Duílio é muito maior que esta que está aqui. Observe bem a grossura dessa cobra no normal. E aqui diz 10 metros, talvez não tenha. Aquela sucuri do Duílio Galli, a cabeça dela é uma coisa impressionante. Qualquer pessoa pode tirar a conclusão de que ela realmente era gigantesca. E se come um homem ou não, eu acho que tira aqui qualquer dúvida. Eu acho que é a coisa mais séria do mundo em matéria de meio ambiente. Ela diz o seguinte, que não existe cobra mais traiçoeira do que a sucuri. Porque ela vive dentro d'água, você não a vê, ela está aqui, você não está vendo, e ela dá um golpe tão rápido que é impossível a pessoa conseguir escapar. Eu vou só relembrar o saudoso doutor Tonino, que passou num barco lá. E se não fosse o saudoso Zeca Martinelli, ele teria com certeza sucumbido. É um fato que aconteceu em Bitinga realmente. E vou relembrar também aquele moço, aquele menino que o avô salvou agora há poucos tempos, que é na mesma época, né? Que a Record mostrou também. Uma sucurizinha de 3, 4 metros, pegou um garoto de 14 anos, 13, 14 anos, e, se não me engano, um pouco menos, né? É isso. Exato. E abocanhou e já ia levando. E além daquelas outras histórias, eu tenho as fotos comigo, se o Duílio quiser, está à disposição, daquela sucuri que pegou um índio lá em Rondonópolis, de outras, de umas cobras importadas também. Ela pega, não. Pega. Pega isso, ouvinte, o telespectador, não tem a menor dúvida. A sucuri é uma cobra traiçoeira e perigosa. Isso aqui serve de alerta aos pescadores, aqueles que gostam da beira do rio. É perigoso? É. Portanto, cuidado.